Olá. Hoje nós vamos falar sobre o assunto de espiritualidade. O que é espiritualidade? O mundo tem falado sobre espiritualidade. As mais diversas religiões têm falado sobre espiritualidade. Tem tido um debate grande, não só sobre o que é, mas as pessoas já têm avançado muito no, na aplicação e, e no exercício da espiritualidade. E existem tantas opiniões praticamente quanto existem pessoas. É, praticamente de todas as religiões orientais, a gente tem uma percepção de espiritualidade mística, de algo que é transcendental, algo que está fora do nosso alcance, e alguma coisa que basicamente a gente é mais um, um objeto do que sujeito, é muito mais. É, acontece com a gente do que a gente tem alguma participação. Quando a gente entra no mundo cristão, temos também diversas percepções de espiritualidade e nós temos que entender o que é essa espiritualidade de um ponto de vista bíblico, de um ponto de vista que realmente sirva para esse nosso tempo que nós estamos vivendo agora. E que não seja uma espiritualidade que seja emprestada de outros meios a não ser a própria Bíblia. É, dentro do, do escopo adventista, da percepção adventista do sétimo dia, nós temos a compreensão do ser humano como um todo, físico, mental e espiritual. Na verdade, não existe como nos desenvolvermos espiritualmente só na parte espiritual. Nós precisamos nos envolver no ser como um todo, que é composto por corpo, mente e espírito. Não há como apenas uma dessas coisas se desenvolver e a gente poder se chamar um ser harmonioso. Na verdade, o que nós queremos é um desenvolvimento integral do ser humano que contempla um forte crescimento também da espiritualidade. Então, um pouquinho: se nós quiséssemos desenvolver a nossa parte física, o que estaríamos buscando? O que gostaríamos de desenvolver se fôssemos desenvolver o nosso físico? O que gostaríamos de alcançar? Não é um corpo mais forte, mais sadio, um corpo com mais resistência, com mais capacidades, é, mais habilidades, um corpo que saiba com destreza fazer coisas. Pense no malabarista que consegue lançar ao ar oito pinos e segurá-los simultaneamente. Imagina a coordenação motora. Essas coisas que estamos procurando. Para desenvolvermos o nosso é, lado físico, nós precisamos de usar algumas ferramentas que nos ajudem para isso. Então, aí entra exercício físico, alimentação saudável, eh, o uso da água abundante por dentro e por fora, hora suficiente de descanso, luz solar, respiração adequada e aqueles oito remédios da saúde que são tão conhecidos eh, dentro da, da mensagem adventista do sétimo dia. Então, se eu quisesse me desenvolver fisicamente, eu teria que fazer algumas coisas para me desenvolver. Imagine comigo. Se você quer abaixar, há pessoas que não conseguem abaixar nem até o joelho, as suas costas, não tem flexibilidade alguma. Minha mãe consegue com 78 anos colocar com as pernas esticadas as duas palmas do, da mão no chão. A flexibilidade é uma coisa que nós precisamos desenvolver. Tem pessoas que não conseguem trocar uma tomada, não conseguem consertar uma, uma torneira, e precisam aprender destreza, habilidade. Se eu quisesse me desenvolver fisicamente, eu precisaria usar esses oito remédios da saúde e também aprender a trabalhar fisicamente, fazer coisas úteis. Isso desenvolve o físico e atinge a mente. Muito bem, físico, mental e espiritual. Se eu quisesse desenvolver o físico, acabamos de falar. Se eu quisesse desenvolver o meu mental, em que consiste a mente, a primeira pergunta? A mente consiste em duas eh, subdivisões, a razão e a emoção. A razão: se eu quisesse desenvolver a minha razão, o que, que eu estaria procurando? O que, que eu gostaria de alcançar com a minha razão? Que áreas da minha razão eu gostaria de desenvolver? Por exemplo, concentração, por exemplo, memória, eh, raciocínio, lógica. Eu teria que desenvolver algumas habilidades mentais do, da razão e para isso eu precisaria de algumas ferramentas. Existem, por exemplo, leitura. A leitura é um ótimo meio de desenvolver a minha parte racional. A leitura me ajuda a perceber coisas de diversos ângulos. Fazer cálculos me ajuda a desenvolver lógica, concentração. Eu viajar, ouvir música já desenvolvem, desenvolve a minha o meu, meu racional em conexão com o meu emocional. Então, essa maneira eu poderia desenvolver o meu racional. Existem diversos exercícios para a memória, para a concentração que ajudam a, a razão a se desenvolver. Quando eu penso agora na emoção, que é a outra parte da mente, como é que essa emoção poderia ser desenvolvida? Se eu penso, por exemplo, que há muitas pessoas que não sabem identificar as emoções que estão sentindo. Então a primeira coisa para eu desenvolver as minhas emoções, e desenvolvê-las para mais saúde emocional é identificar as minhas emoções que eu sinto. Se eu estou com raiva, eu tenho que identificar que é a raiva e lidar com a raiva. Se eu estou triste, eu tenho que viver Aquele momento de tristeza, identificar a tristeza e vivê-la dessa maneira. Se eu estou alegre, se eu estou frustrado, eu tenho que identificar essa emoção e vivê-la, não ter medo de viver. As emoções, como nós chamamos de boas, elas muitas vezes são mais fáceis de serem vividas como alegria, prazer, paz, satisfação essas coisas a gente gosta de, de é, experimentar. Mas, quando vem as, os momentos de tristeza, de frustração, de contrariedade, aquela, aquele momento de raiva, de angústia, quando vêm essas emoções, muitas vezes nós colocamos tudo no mesmo pacote. Há pessoas que não fazem diferença. E quando estão tristes, explodem em acessos de raiva, elas não estão sendo saudáveis emocionalmente. Temos que aprender a identificar, a fazer diferença entre uma emoção e a outra. Isso leva um tempo até a gente ir se dando conta, começando a identificar, mas é um exercício que a gente precisa fazer. Quando a gente consegue diferenciar, a gente consegue viver melhor aquela emoção, porque se eu estou com raiva, eu vou viver raiva, se eu estou com tristeza, eu vou viver tristeza, se eu estou num momento de alegria, eu vou viver alegria. Então, entre homens e mulheres, as mulheres têm um pouco mais de facilidade de viver as diferentes emoções. Se você perguntar para uma mulher como é que você se sente? Ela vai te mostrar todo o colorido das emoções que ela está sentindo. Ah, eu estou feliz porque eu ganhei uma promoção no meu trabalho, eu estou triste porque meu cachorrinho está doente, e, e eu estou meio frustrado porque eu queria tanto que minha mãe me desse, sei lá, um presente e ela não deu, não deu ainda. Percebe? Nós homens já temos um pouco mais de dificuldade de lidar com as emoções, principalmente de identificá-las, diferenciá-las e vivê-las de maneira saudável. Então, o convite é para que a gente viva as emoções e pare de jogá-las debaixo do tapete e aprenda a lidar com elas. É possível, sim, que por cargas emocionais muito fortes o emaranhado emocional dentro de você esteja tão grande que talvez você precise de auxílio. É, seria bom, talvez, buscar um profissional na área da saúde emocional, um psicólogo com qual você possa se abrir, um conselheiro qualquer que seja, um bom amigo também serve. Com qual você pode abrir o coração, derramar as coisas mais íntimas, as dores que te afligem e, e você pode então aprender a lidar com essas emoções. Finalmente, estamos chegando no físico, mental e o espiritual. O que é o espiritual? Se eu quisesse desenvolver o espiritual, o que é que eu estaria procurando desenvolver? O que é a espiritualidade? Foi feita uma pesquisa com mais de 450 pessoas. E as pessoas deram respostas clichê, respostas comuns que se acha em qualquer lugar. Mesmo cristãos, devotos, que vão regularmente à igreja, muitos deles não sabiam o que é espiritualidade. Muitos deles confundiam espiritualidade com práticas espirituais, que nós vamos chamar depois de disciplinas espirituais. Então eles confundem. A maior parte das pessoas, ao serem perguntadas sobre o que é espiritualidade, responder. responderam: espiritualidade é orar, ler a Bíblia. Não, não, isso não é espiritualidade. Esses são os meios dois dos muitos meios que nós temos para desenvolver a nossa espiritualidade. Quando eu penso assim em espiritualidade, eu penso que Jesus Cristo é, é o nosso modelo e ele é o único modelo. E quando eu quero ser uma pessoa espiritual, eu preciso ser como Jesus. E quando eu aprendo a ser como Jesus, eu estou desenvolvendo a minha espiritualidade. Espiritualidade, basicamente, é semelhança com Jesus. Quanto mais semelhante eu vou me tornando a Jesus, mais espiritual eu me torno. Mas isso pode ser uma resposta muito mágica, isso pode ser uma resposta até evasiva, que é bonita de se ouvir, mas não vai ao ao fundo da, da questão. Quando eu fico imaginando assim, qual foi a característica mais marcante de Jesus que eu gostaria de ter, que eu precisaria ter para que eu fosse considerado uma pessoa espiritual, uma pessoa altamente espiritual? Presta atenção em alguns dos versículos que nós vamos falar a seguir. Em 1 João 4, 8, diz: Aquele que não ama, não conhece a Deus, porque Deus é amor. Qual é a característica que marca Jesus como ser humano e também como ser divino? É o amor. É a capacidade imensa que ele tinha de amar. Em outras palavras, eu estou colocando praticamente em pé de igualdade aqui: espiritualidade é igual à capacidade de amar como Jesus amou. Mas como, como Jesus amou? Quando você pega João capítulo 13, versículo 34 e 35, diz ali, o novo mandamento vos dou que vos ameis uns aos outros assim como vos amei. Assim é para a gente se amar uns aos outros como Jesus amou. Pergunta para você, querido telespectador, você sabe amar como Jesus amou? Eu quero desafiá-los aqui a aprender, a amar. Veja, o grande mandamento é o mandamento do amor. Amar a Deus com todas as tuas forças, todo o teu coração, todo o teu entendimento e toda a tua alma e ao próximo como a ti mesmo. Esse é o maior e o mais importante de todos os mandamentos, conforme Jesus o disse. Quando eu vou lá naquele texto maravilhoso de 1 Coríntios 13, eu vou ver lá que sem amor eu nada sou. Eu posso é, dar meus bens, eu posso entregar meu corpo para ser Queimado, eu posso fazer todo o, todo o bem do mundo, posso ser um intelectual e ter todo o conhecimento. Sem amor eu nada sou, sem temor eu nada tenho, sem temor eu não tenho expectativa. E ali no 1 Coríntios 13 vai discorrendo sobre os detalhes da característica desse amor. Que amor é esse? É um amor-emoção? Será que é apenas a reação química que ocorre dentro de nós? Será que. Paixão e amor são sinônimos? Não, de maneira alguma. Amor não é isso, não é um sentimento. Amor é uma decisão, é um princípio de vida. Amor é uma escolha que eu faço e pago o preço, assim como Jesus pagou o preço. Querido telespectador, ele não pagou o preço por você? Ele não foi até as últimas consequências e assinou, assinou a declaração de amor dele? Por você e por mim, com sangue, para que ninguém tivesse dúvidas? Sabem, queridos, é verdade, eu posso dizer para você, meu querido irmão, minha irmã ou meu amigo, eu te amo, em Cristo eu te amo. Isso seria uma mentira, porque sequer eu te conheço. Mas quando nós pagamos o preço por uma pessoa, quando nós vamos até as últimas consequências e ali nós nos empenhamos, nos importamos com aquela pessoa e pagamos o preço, e, se necessário, pagamos o preço que Jesus pagou, aí comece, começamos a entender o, o que amor significa. Amor é um princípio, um princípio de abnegação, de entrega, é um princípio que talvez envolva até sacrifício. Se nós queremos aprender como Jesus amou, nós temos que aprender aquele amor que tudo suporta. Tudo crê, tudo espera. Aquele amor que jamais acaba. Amor, capacidade de amar, é sinônimo de espiritualidade. Bíblica. Você quer se desenvolver espiritualmente, você tem que aprender a se desenvolver na sua capacidade de amar a Deus, a si mesmo e ao próximo. Que Deus abençoe nessa jornada de descobrir e desenvolver dentro de você a capacidade de amar.